E aí galera, com mais um vídeo aqui, vamos conferir a programação de lives para hoje. Se você chegou agora, deixa aí seu like para fortalecer e também se inscreva-se no nosso canal e ative o sininho para sempre lançar um vídeo você não perder as notificações. Então vamos conferir a programação de lives para esta quarta-feira, dia 10. Se faltou alguma live, claro que você pode deixar aí nos comentários. Sem mais delongas, confira agora as principais lives de hoje. E às 14 horas no YouTube, olha a super live do Podpah com Douglas 10 Doga. Vocês não podem perder a super live do Podpah às 14 horas no YouTube. E às 20 horas rola a super live do Amazon Music na Twitch, também no app Amazon Music com Sebastianismos e também Marcos Preto. A super live ecoando o Amazon Music a partir das 20 horas. E ainda, vocês não podem perder, galera, uma super live com Bruno Marrone. E aí, vai perder essa super live às 20 horas, Bruno Marrone. Grandes sucessos, galera, uma super live que rola no YouTube. Então é isso, galera, são as principais lives de hoje, quarta-feira, dia 10. Se faltou alguma live, claro que você pode atualizar aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Até o próximo vídeo.